Amor, o que você está fazendo aí de bom? Bom dia, galera, tudo bem? Hoje vamos ter panqueca de café da manhã. Uma panqueca do queijo. Ai, de banana, claro. Fitness, banana com aveia. Depois de tudo isso, não tá gravando. Galera, comenta aí se vocês gostam de panqueca de banana. Ó, presta atenção pra não deixar queimar, hein? Queimada ninguém gosta. Eu já tenho que colocar um óleo aqui. Mas você segura ela assim um pouquinho mais longe. Você pôs essa panqueca aí já? Um ovo, duas bananas, porque a banana tava pequenininha, né? Normalmente é uma banana só. Um ovo, uma banana, duas colheres de aveia, canela, quem gosta. Se quiser, pode pôr um pouquinho de fermento também, né? Ah, é melhor com fermento. Eu esqueci de trazer. Uma pitadinha de fermento. Nossa, aqui vai ficar gigante. E é boa? Uma delícia. Não, eu já comi já. Satisfeito. Ah, você é muito folgado, viu? É muito folgado, viu? Hein? Você é folgado pra caramba, hein, cara? Você acha que eu vou coçar essa barriga aí? Cheia de pulga? Cheia de carrapato? Hein? Você acha?